você assim como eu. Nasceu para brilhar. Participe do Concurso Nacional de Estrelas. E quem sabe você pode participar do próximo comercial de TV. É, ligue então. Estrela Foto Estúdio 2121-5252. E marque seu teste fotográfico. Anda, não perca tempo. Essa é a sua grande chance. A sua estrela vai brilhar. Estrela Foto Estúdio, o maior e melhor do Brasil. Eu garanto. Você é assim como eu. Nasceu para brilhar. Participe do Concurso Nacional de Estrelas. E quem sabe você pode participar do próximo comercial de TV. É, ligue então. Estrela Foto Estúdio 2121-5252. E marque seu teste fotográfico. Anda, não perca tempo. Essa é a sua grande chance. A sua estrela vai brilhar. Estrela Foto Estúdio, o maior e melhor do Brasil. Eu garanto.